estou orgulhoso do que construímos. Você que construiu. Sim, mas eu construí para você. Henry, estamos sem luz. Eu ouvi sobre a invasão. Agir em legítima defesa pode ser traumatizante. Como se sente? Não vou dormir. Até descobrir o que eles queriam. Tá agindo como se nada tivesse acontecido. Temos que superar isso. E se houver mais deles por aí? Pensei que aqui em Corrales fosse seguro. Tivemos desaparecimentos na cidade. Esses homens devem estar envolvidos. Estamos verificando algumas pistas, mas não achamos nada. Por que tá bisbilhotando aqui? Não volta mais aqui. Tem uma coisa que você deveria saber. O que fazia do outro lado da cidade? Todos estão guardando segredos. Não tá escondendo nada de mim, não, né? O que eu esconderia de você?